chute. Gol! A goleada só aumenta. Que fase! É simplesmente um craque no melhor momento. Botou o jogo no bolso. Dybala. Dybala. Meteu ali por entre os adversários. Mas que bela bola. Son. Gol! Recebe Son. Kovacic. O Tonali. Coman. Vem a batida. Vai tentar chegar no rebote do goleiro. Gol! Que passeio do time. Tem que mostrar mais qualidade do que isso. Martínez. Lá vem a batida. Gol! Que grande arrancada. Olha o chute. Entrou, é gol!